Vamos ao vivo agora para a capital, para Campo Grande. Vamos com a participação da Lorraine França, que chega com informações agora direto de Campo Grande. Lorraine, bom dia para você. Oi, Ana, bom dia para você, também a todos e todas que nos acompanham. Bom, o destaque de hoje aqui da capital é o tempo chuvoso. Ontem nós falamos aqui sobre o alívio do calorão aqui na capital. Depois de dias muito quentes, tivemos aí a chuva agraciando um pouco a nossa quarta-feira. E hoje, quinta-feira, também amanhecemos aqui em Campo Grande com céu bastante nublado, viu, Ana? Neste momento, 23 graus aqui na capital e também tem mais previsão de chuva para hoje. Mas, Ana, essa chuva que está tomando conta aqui de Campo Grande, ela está abaixo da média, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia, viu? Campo Grande vem registrando aí chuvas, então, abaixo do esperado desde dezembro do ano passado. É uma informação que foi divulgada pelo Instituto Nacional de Meteorologia. Segundo o Instituto, a previsão é que os próximos 3 meses, março, abril e maio, também sejam aí de chuvas abaixo da média, viu? Dos 176 milímetros esperados para o mês de fevereiro deste ano, choveu, Ana, olha só, 70 milímetros em Campo Grande, bem abaixo aí do que se esperava então. E também dos 225 milímetros esperados para o mês de janeiro de 2022, choveu metade disso, 115 milímetros, portanto, janeiro registrou aí quase metade do volume de chuvas esperados para o mês, conforme informação do Instituto Nacional de Meteorologia. Dos 206 milímetros esperados para dezembro, choveu 150 milímetros em Campo Grande, então nos últimos 3 meses a gente tem chuva aí bem abaixo do que se esperava para os meses de dezembro, janeiro e fevereiro. E já tem aí a previsão de que os próximos 3 meses também as chuvas serão escassas, viu, Ana?